Cristiano, parabéns. Obrigado. Qual é que é a sensação? Né? Sim, sim. Okay. Qual é a sensação de fazer história com a camisola da seleção portuguesa? Muito feliz. Muito feliz. Era algo que já buscava há muito tempo. Desde 2004, pedi sempre a Deus que me desse mais uma oportunidade. Porque acho que os portugueses merecem, os nossos jogadores merecem. Hoje tive a infelicidade de as coisas me correrem mal, porque lesionei-me nos primeiros minutos. Mas sempre acreditei que estes jogadores tiveram valor e a capacidade e a estratégia do nosso treinador para poder ganhar a França. E conseguimos ganhar. Estou muito feliz. É dos momentos mais felizes da minha carreira. Sempre disse que gostava de ganhar algo por Portugal, para entrar na história. E consegui. Graças a Deus as coisas correram bem. Agradecer aos meus colegas, ao nosso treinador, toda a estrutura que esteve presente no europeu, todos os portugueses, todos os imigrantes que estiveram sempre connosco, desde o princípio. É um momento único para mim, para todos os portugueses, e é um momento inolvidável. Obrigado. Obrigado. Uma pergunta para a Itália agora.